Evet. Fuat. Já tá fazendo essa sala, tá? Já vai em 20 segundos. Ó, galera, que coisa linda. É, essa besta aqui. Uma coisa muito linda, né? Essa besta. Tá certo? É, eu vou ficar aqui de frente pra vocês, tá certo? Porque fica até melhor por falar, tá certo? Vou ficar aqui de frente pra vocês aqui. É, essa besta aqui, gente, é uma coisa muito linda aqui, ó. É que a gente chama de rodado, né? Ela é vermelha com... Ela é rodada vermelha com branco, tá certo? É muito bonita. Essa daqui é uma besta e aquela dali é o cavalo, tá certo? Aquele ali é o cavalo e essa aqui é a besta, tá certo? É muito linda aqui, gente. Tá certo? Muito linda aqui, ó. É muito linda, né? Que ela é rodada. Tá certo? É uma besta rodada, né? Que chama... Olha aí, rodada não. Perdoe, né? É lavrada, entendeu? É lavrada, que ela é vermelho com branco, né? É, rodada é quando ela tem uma coisa, uma cor meio diferente, né? Ela é lavrada, tá certo, gente? Ela é lavrada de vermelho com branco, tá certo? Ela é uma besta muito bonita aqui, ó. Ela é uma besta muito bonita, tá certo? Ela é uma besta muito bonita, tá certo? Eu quero falar pra vocês, gente, que isso é uma coisa muito linda, é que a gente deve preservar, tá certo? Deve proteger, tá certo? É uma coisa que a gente deve preservar, proteger, tá certo? Olha a coisa linda aí, é um casal, né? Essa daqui é uma besta, né? E lá é um cavalo, tá certo? É uma coisa que a gente deve, assim, né? Que a gente deve preservar, tá certo? É isso que eu quero falar pra vocês, tá certo, gente? É que a gente deve preservar esses animais, tá certo? Proteger, tá certo? É uma coisa muito, muito linda, é que o dono faz, né? Cuida dos animais dele e é uma coisa muito bonita, né? É uma coisa muito bonita, tá certo? A gente cuidar do... Né? O cuidado que ele tem com os animais, né? O cuidado que o dono tem com os animais. E fora esse campo bem grande aqui, né, Maurício? E é um campo bem maravilhoso. Mostra aí, tem ali, ó. Mostra também, tem umas cabras ali também. Duas cabras ali, galera. Tem umas cabras ali também, né? Tem cabra, tem bode ali também. Tá certo, gente? Eu quero falar pra vocês, gente, que é uma coisa muito linda aqui, ó. Tá certo? É uma coisa muito linda, né? É uma coisa muito linda, né? Essa besta rodada e... Ali é rodada não, ali aí. É lavrada, né? Essa... Parte um pouquinho aí. É cruzando. Filma, pai. Pode filmar, não tem problema não. Ixi, que onda é essa, meu irmão? Filma ela. Cruzando, né? Filma. As ideias, pô. Logo no meio do vídeo, pô. Isso é normal. Aham. Sei. O mundo animal, isso é normal, é. Tá certo? Isso é normal. Tá certo? É normal. Entendeu? A besta é lavrada, né, gente? E o cavalo vermelho, né? Fica um casal bem. Fica um casal bonito, né? Fica um casal de animal, né? Muito bonito, tá certo? Eu quero falar pra vocês que fica muito bonito, gente. Esse casal de animal, né? Da besta lavrada, né? Terminei de arrebentar minha unha agora. Né, vermelho, né? Aí fica, fica bem bonito, né? Esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Vai. Galera, dá uma força pra mim, vai lá no YouTube aí, se inscreve no meu canal, tá certo? Maurício Pedro lá no YouTube, lá no Facebook Maurício e Matheus, tá certo? Ó, gente, que coisa linda, gente, tá certo? E no Facebook Maurício Pedro, ó, gente, isso é uma coisa muito linda, tá vendo? É o mundo animal, né? A besta lavrada, né, com o cavalo vermelho, é uma coisa muito linda, né? É uma coisa que a gente deve proteger, né? É uma coisa que a gente deve proteger, ter cuidado com eles, entendeu? Ter cuidado, proteger, cuidar bem deles, tá certo? É que nem o dono faz, né? Ele com farelo, que nem sempre eu tenho falado pra vocês, não é? Com farelo, né? Bota água, bota sal, tudinho. Cuidar,
cuida bem dos animais dele, então fica uma coisa muito linda. Chega aí, Matheus, mais perto. Mas... Não, aqui pra mim tá bom. Aí, pode falando aí. Pode chegar, irmão. Não, mas não. Aí, é, aí eu quero falar pra vocês, gente, que é uma coisa muito linda, né? Esses animais é, são uma coisa muito linda, né? A besta lavrada e o cavalo, que eu falei pra vocês. E o cavalo, né? E o cavalo vermelho, né? Com vermelho. Né? Então, assim... Então fica assim uma... Né? Ele é um vermelho com preto, né? Assim, agora não é tão vermelho, né? Mas é um pouco meio vermelho, né? É uma aparência assim meio... Então fica uma... Então fica muito bonito, né? A besta e o cavalo, né? Fica muito bonita, né? Esse casal de animal, são um casal, gente, de animal que a gente deve preservar. A gente deve ter cuidado com eles, tá certo? A gente deve ter cuidado com eles, tá certo? Com esse animal, tá certo? Eu tava perto deles ali, gente, mas eles estão, né? Eles estão ali, estão assim, namorando um pouco, entendeu? E aí eu quero dizer pra vocês... E eu não me confio em ficar muito perto disso, não. Não, tá doido. É normal, ele é um... Entendeu? Isso aí, é o mundo animal dele, é uma coisa muito linda, tá certo? Que é viu? Mas olha... Esse animal. Tá? Mas, senhor, tudo bem? Tá, não? Tá bom. Bom dia. Senhor? Não. Eu tô apenas fazendo um vídeo aqui. Fazendo um vídeo dele. Eu que é muito bonito esse casal. Vou fazer um vídeo aqui dele, que é... É muito bonito, né? A besta lavrada e com o cavalo, né? Com o cavalo meio bastante, fica vermelho, fica bonito, tá certo? Aí fica uma parede bem bonita. Aí eu vou fazendo esse vídeo aqui maravilhoso aqui, né? Desse animal aqui, né? São um animal muito bonito, né? É um animal muito lindo. E que a gente encontra em todo canto, né, Maurício? E que a gente encontra em vários cantos, a gente encontra, né? Esse casal de... Sempre a gente encontra, né? Em todo canto a gente encontra, né? Cavalo, boi por aqui, a gente encontra, né? Então é uma... eu quero falar pra vocês, gente, é uma coisa muito linda. Tá certo? São um animal muito lindo. É um animal muito lindo, tá certo? É um animal, gente, um animal muito lindo que a gente deve dar aquele o cuidado que eles merecem, tá certo? A gente tem que dar para ele o cuidado que ele merece. Qual é o cuidado que ele merece? Né? É a gente colocar no pasto, né? Que nem o dono faz, colocar no pasto, né? Comprar farelo para ele, né? Dá para ele sempre o melhor que eles merecem, tá certo? Gente, eu quero falar para vocês que são uma coisa muito linda, tá certo? A pessoa cuidar dos animais, proteger, tá certo? Preservar o animal, tá certo? Preservar o animal. Vou botar agora até para uma paisagem mais bonita. Tá certo? Porque a gente deve cuidar dele e proteger ele. Por quê? Porque é uma coisa que a gente precisa dele. É que nem sempre eu falo para vocês, se você quiser sair para qualquer canto, né? Para uma cavangada, ir para qualquer canto, ir para um rio, ou mesmo para quem gosta até de ir para algum lugar, entendeu? Ir para algum lugar, né? Depende do lugar, dá até para você ir no cavalo, tá certo? Eu vou virar de frente para a câmera aqui, galera, que fica até melhor. Né? Aí dá para vocês ir para qualquer canto, que a gente vê que dá para ir, né? A gente dá para ir num animal desse. Por quê? Porque ele é um animal que você investe dinheiro nele, tá certo? E você gasta com ele e vale a pena, porque é um animal que merece ser tratado, que deve ter cuidado, protegido, tá certo? Porque eles são um animal que depende da gente, né? Que nem eu tenho falado, depende do ser humano de cuidar, entendeu? De cuidar desse animal, Maris. Tá certo? Então eu quero, gente, eu quero finalizar aqui perto, aqui, gente, aqui, ó, tá certo?
aqui, gente, ó. Finalizar. Tá bom, vai finalizar logo, já tá. É, finalizar aqui, perto daqui, eles namorando aí, ó. Filma aí, Matheus, aí, ó. Eles dois aí, tá eles bom. Dois namorando aí, ó. Só tem o fio que minha ferida já tá coçando aqui. É. Tá certo, gente? Olha aí, gente. A besta lavrada, né? E o cavalo um pouco meio avermelhado, né? E fica até um pouco. Fica até bonito. Tá certo? Essa besta é muito linda. Então, gente, eu agradeço. Muito obrigado, tá certo? Obrigado, tá certo? Vai lá no YouTube, se inscreve Maurício, Maurício Pedro lá no YouTube, tá certo? E muito obrigado, tá certo? Chapéu, cinturão. Espora riscando o chão. A festa já vai começar. E hoje eu vim aqui pra ganhar. O touro pode ser campeão, mas não vai me derrubar. É hoje que o chão vai tremer. E a peonada vai dar o show. Eu quero mesmo é aparecer. Já pode aplaudir que é gol. No braço aqui não tem pra ninguém. Mas uma vez eu vou me dar bem.